Entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada dos filhos. Trabalha 3 meses esperando esse momento, quer de definir e ter o reconhecimento de todo o seu campeonato brasileiro contra o Fluminense. Tinha o Santos a vantagem. Aqui neste mesmo Pacaembu, no jogo de volta, o Santos venceu por 5-2. Aí trabalhando a bola Jorge Henrique pelo time do Corinthians. Recebendo a marcação do Paulo Henrique. Aí chegou o Neymar, o juiz tomar a bola dele. E que taticamente é fundamental no esquema do Mano, porque sabe jogar sem a bola. Elias acabou sendo muito forte, o Santos aperta a marcação. O arco de uma vitória por 5 gols de diferença. 1-0 pro Atlético. Olha o Neymar tentando brigar. Grande chance, saiu cara a cara praticamente. Vai lá. É o Neymar que vai tentando a jogada, tocou no Matson, Santos vai se soltando, estava encolhido. O Santos teve pelo menos 2 boas chances, uma com o Germano, outra com o Neymar, o Felipe aqui. Novo gol. Forte pelo time do Santos. Neymar. Foi falta em cima dele. Saiu, passou o árbitro, salve Espínola, marca a falta contra o time do Corinthians, falta para o time do Santos bater. 11 faltas só, Arnaldo. Tá bom, né? O time dele. Isso, como ele não tá apitando o jogo, deixa o Salve apitar, né? Vem embora o time do Santos com o Neymar. O Santos conquistou 17 títulos paulistas. Boa jogada do Neymar. Olha o Neymar indo pra cima da marcação. Tentou o passe pro Cláudio Pereira. Pós Pelé, 78. 84 e esse bicampeonato em 2. Pelo lado esquerdo agora é o Neymar quem vai para a cobrança. Lá vai ela. Subiu e afastou na. Vai para mais um escanteio. O time decisão que você está acompanhando. Boa bola do Triguinho para o Neymar. Domina. Em cima dele o Alessandro. Protege o Neymar. Alessandro chega. Neymar tentou o drible. Alessandro dá duro. Chega tirando o Elia. Aqui a torcida está curtindo o jogo, vibrando com o jogo. O Santos faz o que precisa e o Corinthians se defende. Esse é o jogo da decisão. E esse gol do Santos vai incendiar o jogo. O Corinthians precisa mudar, precisa segurar um pouquinho essa bola na frente. O Dentinho, o Jorge Henrique, o Ronaldo precisam segurar essa bola para fazer com que a defesa desafogue um pouquinho. E tem todo motivo para pegar fogo o jogo. O Santos fez 1-0, parte para o ataque. Felipe pega, a torcida do Corinthians vibra. E agora ele se expulso. Agora isso vai cobrança de falta o time do Santos. Partiu o Madson, partiu o Paulo Henrique. Bateu o Neymar. Passa perto do gol do Felipe. Com moral. E tem que bater. Você vê que o fato de ter um canhoto e um destro confunde o goleiro. Aconteceu isso com o gol do Chicão no jogo de ida também. Teve aquele momento de muita pressão, sagrando com esse resultado, campeão carioca de 2009. Bela jogada do Neymar. Bota a bola no chão, faz o cruzamento, bola perigosa. Subiu e tirou o Diego. Vai lá o Felipe na virilha. Aí o Wagner Mancini aproveita para conversar com o Neymar. O Madison está ali pertinho. Eu falei das últimas vitórias do Santos sobre o Corinthians por 3-0. O Corinthians perdeu por mais gols, por mais de 2 gols de diferença, a última vez. Jogadores do Santos, do Corinthians. Manda o gol. Se ele escutar um barulhinho, aí é bola ao chão. Entendi. E a murcha é o segundo lance. Essa necessidade do Santos de ganhar por 3 gols de diferença. Ficou no chão o Roberto Brum. Enquanto isso, o Santos tenta partir com o Neymar. Foi falta. Não foi falta. O Cláudio Pereira foi certinho. Você viu que ele precisa de alguns reforços. Precisa de um reforço para a lateral direita. Eu acho que o garoto Neymar tem um futuro brilhante pela frente, mas ainda precisa adquirir um pouco mais de força física. Ainda sente um pouquinho esse choque. Agora, a base é essa aí. E o torcedor tem que estar otimista assim para continuar. Acuado, apertado. E deve, evidentemente, estar nervoso por sentir o tempo passando. 12 minutos e meio. Continua 1-1 no placar. Saindo Neymar para a entrada do 17, Maicon Leite.